Olá, amigos. Me encontro aqui no Aeroporto Internacional de Belo Horizonte e tendo o prazer de conhecer hoje essa grande figura aqui, que é o Marcos Mandacaru, explicando a origem dele aqui, desse sobrenome aqui, que é uma aula à parte. Bem, nosso objetivo aqui hoje é mostrar é, não só, mais uma vez, esse aeroporto que faz e acontece, mas, sobretudo, essa grande figura que eu estou conhecendo hoje, que agrega a equipe do nosso Kleber aqui e trazendo na pauta aqui da Lilia sobretudo, inovação. Né? Mas vamos por etapa, né? É, diz que você chegou com um olhar muito bacana, um horizonte infinito. O que, que você está trazendo, agregando aí essa turma boa aí? Uma alegria, viu, Paulo, estar tá aqui pra com dia. você. É, bom, a gente traz aqui uma pegada de inovação, de novos negócios, né, para esse time que já é extraordinário aqui da BH Airport, esse aeroporto que é hoje uma referência no Brasil, né? E a gente traz exatamente essa pegada da inovação, da tecnologia, de um varejo mais ali com experiência, né? Uma indústria que a gente quer trazer com tecnologia para o nosso aeroporto industrial. Então a gente está trazendo uma pegada inovadora, vamos dizer assim. Permeando não só é, a, os serviços ao cliente, mas permeando também toda a cultura organizacional também, para a gente fazer desse aeroporto cada vez mais uma referência para Minas e para o Brasil. Né? Quando vem aqui tem sempre uma, uma inovação, é. sempre um canteiro, entre aspas, um canteiro de obras e que não para, né? Aqui não para. E agora tem uma nova pegada aí que passa, independente da inovação tecnológica que nós vamos falar mas aqui do, desse contexto de terminais, né? Eu estou vendo uma paginação que vem aí bacana, uma repaginação é isso, né? É isso mesmo. A gente está investindo pesado aqui no aeroporto. A gente quer fazer o aeroporto aqui de Minas para o mundo, né? E aí a gente está aí com um novo terminal sendo preparado para os mineiros, para os brasileiros, que vai contar um pouco dessa história de Minas Gerais, fazer referência ao barroco mineiro, conjugando sempre com a modernidade, com o um ar inovador também. Então é essa pegada que a gente quer dar aqui para o aeroporto, é ser fiel à, à herança cultural de Minas Gerais, ao mesmo tempo colocando né, Minas na, na vanguarda daquilo que tem em termos de arquitetura para aeroportos aí no mundo. Né? Bem, como a sua praia passa pela direção comercial e, obviamente, você de olho aí em novas operações aqui, é, passei, tomei um cafezinho agora no Starbucks, eu sei que vem até mais aí, mas vem muito mais que o Starbucks, vem aí eu também o um mix aqui, vai crescer muito também, né? Certamente, a gente está bem aí agressivo nesse, nesse aspecto, a gente quer trazer muita coisa nova para os mineiros, para os brasileiros que passam por aqui, para os estrangeiros que chegam a Minas Gerais, né? Então, operações de marcas consolidadas, mas ao mesmo tempo marcas nossas, locais, né? a gente tem aqui a, a possibilidade do passageiro, do visitante ter acesso a produtos de Minas Gerais, produtos locais, souvenirs, produtos alimentícios, né, mineiros. Uhum. Ao mesmo tempo, a gente propicia para as pessoas aqui do entorno do aeroporto, né? uhum. e aí eu falo de Lagoa Santa, de Pedro Leopoldo, de Confins, de Vespasiano, é, operações, sobretudo de alimentação, que não são comuns aqui na região. Né? Nós vamos inaugurar. É, agora no mês de junho, o La Vinícola, uhum. que é um restaurante muito bom aqui no nosso, no nosso térreo aqui. Né? O Pizza Hut, uhum. né? o Rokon, que é um excelente restaurante japonês. Ba né? Nós temos um piano bar, que é o único aeroporto no Brasil que tem um piano bar. Bacana, né? bacana. Agora, isso tudo vem também com uma modernização do próprio espaço. Né? Eu às vezes me confundo aqui, brincando com a Lia, ele é de terminar um ou dois ou três, mas o que eu estou vendo né, no Tapume no início gravamos até, o que que vem? É, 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 é exatamente o espaço de, de, de circulação, o espaço de, espaço de interação também, como a gente viu um varandão bacana ali agora. Isso faz parte também, a modernização do mobiliário também, num todo, não? Exatamente. O objetivo é tornar a experiência do passageiro mais leve, mais agradável, né? Hum. É, nós já somos aí considerados é, na, na opinião aí dos passageiros, uhum. o melhor aeroporto na nossa categoria no Brasil, né? Uhum. E aí a gente quer melhorar isso cada vez mais, né? Você viu lá a Passarela Mineira, já virou ponte ali, o I Love, Minas Gerais, as pessoas like param, like você kind. presenciou isso, várias uhum. pessoas, famílias parando para tirar foto, né? Um ambiente agradável, a gente está investindo pesado no nosso terminal 1. Né? Tá. E aí a, a, o nosso mote é de Minas para o mundo, né? Tá. Então a uhum. gente quer colocar ali referências à arquitetura mineira, barroca, ao mesmo tempo trazendo um ar contemporâneo e inovador, conjugando o tradicional com o moderno. Tá. O terminal que vai, vai ganhar novo mobiliário, novo design ali, qual que é? é? É o terminal 1, que tá. é aquele lá é, da época da concepção do aeroporto, né? 1984. E, e esse que a gente está aqui é o terminal 2, né? Então você nota claramente a diferença que existe hoje e a gente vai buscar uma harmonização disso aí, né? Ah. Pensando sempre na experiência do passageiro. Não esquecer de falar do aeroporto industrial. Eu, eu aqui na minha... É, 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 sem ter o conhecimento, eu pensava que era aqui paralela, aqui, mas é do outro lado aqui do, do aeroporto, não é isso? Que já tem algumas unidades industriais e virão outras aí, não é isso? É, um, é uma área de quantos metros quadrados que temos? Nós temos ali 750 mil metros quadrados. Brincadeira. Para explorar exatamente essa questão é, industrial. do desenvolvimento industrial. Tem a ah. Clamper, tem a Merisola, né? Uhum. Então nós temos empresas aqui do setor eletrônico e de fotovoltaicos. Hum. Nós queremos desenvolver realmente aqui um, um, um ambiente propício uhum. uhum. para o desenvolvimento de indústrias de tecnologia, eletrônico, biotecnologia, semicondutores, energias renováveis, né, empresas de alto valor agregado, uhum. tá, para criar exatamente a densidade industrial aqui na nossa região. Uhum. Tá, isso vem, vai ao encontro exatamente de um planejamento macro para uhum. todo o vetor norte de Belo Horizonte, que prevê o aeroporto como âncora desse desenvolvimento. E aqui o aeroporto industrial como o único aeroporto industrial do Brasil, como alavanca desse desenvolvimento aqui industrial da região. Né? E ele passa a ser o aeroporto uma integração de quem viaja e de quem também se estabelece aqui no entorno. Interagindo cada vez mais, não é isso? É isso né? aí. Com, com, é... A, com a comunidade, com Belo Horizonte. Exatamente. É. O, o entorno todo se beneficia, né? Uhum. Aqui nós temos municípios é, importantes uhum. né? e, e que tem aqui a, a possibilidade de desenvolver do ponto de vista industrial, pela logística que a gente oferece aqui. O nosso hub logístico multimodal, ele hoje, ele integra uhum. o modal marítimo, terrestre e aeronáutico, uhum. ok? Então nós estamos falando aqui uhum. de trazer container do porto uhum. para desembarassar aqui no nosso aeroporto, é o único aeroporto que faz isso uhum. no, no Brasil, tá. ok? Nós estamos falando aqui também de um door delivery. Uhum. Nós temos serviço de entrega de carga na porta do cliente. Uhum. Tá? Também isso é um serviço inovador. É né? E conjugando tudo isso a oferta de serviço que nós colocamos no aeroporto, a gente entende que aqui nós vamos fazer realmente um equipamento robusto para o desenvolvimento de toda a região metropolitana e de Minas Gerais. Uhum. Ser efetivamente a porta de entrada de Minas Gerais para o lazer, para o entretenimento e para os negócios. Parabéns, aqui. Tem uma história aí que eu não sei se é precipitada para despedir ali, uma passarinha ali me contou ali, que também para quem vai estacionar aqui também vai ter aí também uma história interativa aí também. É cedo para falar ainda? Não, exatamente, já está no ar, né? Eu já está no ar? Vocês ah, ah. podem ver na, na legenda aqui, ah. certo? Ah. O, o site que você pode é, lá reservar ali a, a sua vaga no estacionamento aqui no aeroporto, pagando um pouco menos, tendo mais comodidade, facilidade aqui para acessar o nosso aeroporto, o melhor do Brasil. Então, chega junto de Minas para o mundo? De Minas para o mundo. Chega junto? Chega junto. Eu tô aqui já. Um abraço, gente.